Eu fristei por 3 dias e eu vou dizer não. Se já sou um moqueiro mal composto, já acho que não sou nada de boas ainda. Chongo junho não. Vamos ter longe também. Aí onde zaga indo nem vou garo garo longe, zaga sem cá zaga longe. Se ainda sou um outro grande, então vou boa ainda isso. Ah, se na cuia passa não gatinho na matéria, não sabe mais nada. Mas não. Ah, tem mas mãe mãe se já roubou isso, então quando na matéria vamos jogar na casa. Já cá, isso, mas quando depois ainda o negócio não Baba tangu ya pambele pechi karoche. Chugulisa mkazi mimo kwenye nebuti miminti mimuari. Yes. Varo pafadze mundiraza wachafamba project wenemi. Aleluya. Mwari nungu na matotupa waninga wachifamba waka wana msikana haka naka waka mutonya nga waite bufu. Baba ninge wachifamba waka nakubata msikana rema zaima okwe wayo. Nungu na matamwari waka soda kurara ne mkazi. Gava afe munu nga afe. Hey, shakwana, shakwana. Zuma na matule munga dofa mbele. Shakwana, yaka nzuro meeting yashu. Yes. Kwa yaka nzuro nguwa ifu. Ndati yaka nzuro, paya pina nangu kuza watikune meeting, nazunga ndo kuza ndakwe. Sakaeta ulo ndi mfunza. Sio kutonda?